A pandemia do coronavírus trouxe questionamentos, inclusive na forma como se configuram as cidades, que pode ter sido algo determinante para a proliferação da doença. Especialistas analisam que no pós-pandemia seja o momento de repensar o planejamento urbano, como já aconteceu no passado com outras doenças em escala global, por meio de políticas públicas que proporcionem melhores condições de moradia e transporte público, por exemplo. Em alguns espaços das cidades é possível concretizar de forma mais eficaz as medidas de isolamento, porque, ironicamente, já estavam isolados. Estamos num modelo de sociedade em que certos estratos sociais, para certos estratos sociais, o isolamento é um valor. Vivem segregados e interdependentes de populações que não conseguem cumprir de forma adequada as medidas de segurança e, por isso, morrem mais. A pós-Covid-19 pode até obrigar e condicionar novas formas de conceber os espaços, como já ocorreu em outras pandemias do passado. Mas sem medidas que promovam inclusão e justiça social, como no passado, a gente corre o risco de repetir esse drama em maior escala. O uso das tecnologias do tipo Big Data provavelmente trará grandes avanços para informatizar o planejamento urbano, né? De modo que teremos muito mais informação em condições de serem processadas em tempo real e, com isso, ajudar do ponto de vista das estratégias de políticas urbanas. Outro aspecto que a gente pode dizer que é positivo é o fato de que o disciplinamento em relação à higiene pública pode levar a um novo estágio de saúde coletiva nas cidades, né? E isso é importante porque, com os avanços da medicina e com o asseio coletivo, né, as condições de saúde pública podem fazer dar um salto em termos de expectativa de vida, em qualidade de vida. Por outro lado, e esse é o lado negativo, há uma grande desigualdade de acesso, né, aos serviços de saúde, à educação, ainda como um elemento de base que diferencia as pessoas, de modo que pode se acirrar ou manter uma situação que já vem desde sempre no Brasil, de grandes diferenças sociais dos espaços urbanos. Ítalo Nunes para o Minuto Assembleia.